Entender um pouquinho melhor o que é de fato o bruxismo, eu vou te mostrar agora nesse vídeo e vou comentando alguns casos com vocês. Então assim, a gente consegue notar agora no vídeo que os dentes escorregando de uma forma onde eles estão se sobressaindo, a parte de cima sobre a parte de baixo. Então esse movimento de esfregaço, ele vai acontecendo e vai fazendo esse desgaste dentário. Então a maior questão para a gente identificar se a gente tem bruxismo ou não é começar a identificar esses desgastes dentários. Eles são muito importantes para a gente começar a ter esse gatilho de falar, olha, eu preciso buscar um tratamento.